Nós vamos acompanhar uma matéria maravilhosa. O empreende que vende viajou, foi até Amarante, no estado do Piauí, para poder acompanhar o 5º encontro de líderes do MOVE, Movimento Empreender Piauí. Lá, o evento foi marcado pelo forte diálogo entre o turismo e negócios. Confere. Que vende está viajando o estado do Piauí para a gente poder mostrar que a nossa economia, que o empreendedorismo ele é importante não só na nossa capital, mas também em todo o estado. E hoje eu estou aqui no Lira Ecopark, eu estou aqui nesse Museu da Cachaça com um empresário e empreendedor, o seu Haroldo Lira, e ele vai falar para a gente um pouco sobre como é importante, né, seu Haroldo, essa questão de empreender, de gerar emprego e renda, não só aqui para a cidade de Amarante, mas também para todo o Piauí, né, que a sua cachaça é conhecida em todo o estado. Pois é, Raquel. A gente fica assim feliz em ter retornado uma atividade que não começou com a gente aqui, a quarta, quinta geração. Já é uma história desde 1889. E hoje, a cachaça, como chegou a um nível de consumo elevado no mundo inteiro, e esse nosso retorno, conseguimos movimentar a economia do município, como também divulgar o município e ter geração de renda, de emprego, e agora está vindo forte o turismo. A cachaça também é isso, é turismo, é história. E o empreender é uma coisa que já está assim no sangue nosso da família, essa parte de empreender em pequenas empresas. Aqui não é uma empresa grande, ela tem muito, é um respeito no estado, no município, mas essa visão de empreender já vem de muito tempo. Eu falo com isso com muito prazer. O Lira Ecopark é um exemplo daquilo que nós perseguimos, mais perseguimos no MOVE. A quantidade de recursos que o Piauí desperdiça na sua economia por falta de pequenos empreendimentos como esse aqui. Aqui em Amarante, esse empreendimento da família Lira, ele dá 70 empregos diretos. Você imagina isso multiplicado por 100, e o Piauí tem potencialidade para ter mais de 100 como esse aqui. Então, o MOVE, o Movimento Empreender Piauí, tem como uma das suas missões fazer a divulgação dessas potencialidades em toda a área da cadeia produtiva, especialmente na área de serviço. Olha, continuando aqui nessa belíssima cidade de Amarante, com esse cenário maravilhoso, agora eu estou aqui com o empresário, o empreendedor, o Igor Lira, né, que vai falar um pouco para a gente sobre como que é empreender nesse estado, né, a importância que o Grupo Lira tem aqui, tanto a Cachaça Lira, quanto também a questão do turismo. Eu queria que você falasse para a gente, Igor. É uma cidade maravilhosa, pelo pouco que eu estou aqui, a gente já se encanta, já se apaixona. Qual é a importância, né, desse sistema também de turismo e de empreender aqui para a região de Amarante e também para o estado do Piauí, né? É verdade. Se a gente parar para pensar, na verdade, o turismo é uma das maiores indústrias que existe no mundo, né? E ainda é pouquíssimo explorada no Piauí.
E aqui é um exemplo disso, né? Em 2016, né, então 7 anos atrás, a gente resolveu, já existia a Cachaça Lira, onde muita gente visitava, passava para tomar uma cachaçinha com meu avô, e a gente resolveu fazer realmente um empreendimento que desenvolvesse, que trouxesse, ampliasse esse leque de oportunidades para a cidade, né? Então, trazendo emprego, renda e diversão para quem viesse para Amarante, né? Então, acabou aliando, é uma indústria realmente que é necessária, que a gente pode explorar ela suficientemente no Piauí. E o principal é que Amarante já tem o potencial turístico, né? Aqui nós já temos um pacote pronto que basta ser explorado. A gente precisa realmente, na Lira já existe, já tem uma certa estrutura, mas Amarante já dá todo esse suporte. Como, por exemplo, Amarante, muita gente não sabe que é a cidade do Piauí com o maior número de casas tombadas pelo IPHAN. Então, são casarões antigos, com louça portuguesa, todo casarão é feito com louça portuguesa, né? E pouquíssima gente conhece e está aqui no ponto para ser explorado, para ser visitado, para o piauiense conhecer, e não só o piauiense, também realmente os brasileiros e, quiçá, o mundo inteiro passar a conhecer Amarante. Verdade. Igor, muito obrigada aqui pela sua participação, né? E parabéns pelo trabalho muito bonito que a Lira vem fazendo, né? Esse crescimento da empresa que faz com que a cidade também cresça. E a gente vai seguindo por aqui, por essa linda cidade de Amarante, também fazendo parte desse 5º encontro de líderes do MOV, que é o Movimento Empreender Piauí, trazendo informações para vocês de empresários e empreendedores dessa cidade maravilhosa aqui do nosso estado do Piauí. Segue com a gente. Olha, gente, eu confesso que eu fiquei apaixonada pela cidade de Amarante.